história da indústria aeronáutica no país começou com a iniciativa de Santos Dumont. Quer dizer, não quer dizer que isso seja ligado à história da indústria aeronáutica mundial, mas o Santos Dumont, no começo da década, no começo do século passado, 2020, ele, lá pelos anos, fim dos anos 1890, ano de 1900, ele se deslocou a Paris, para Paris, para levar para frente os seus pensamentos a respeito do que ele chamava de dirigibilidade aérea e de possibilidade de voos, né? E foi para Paris justamente porque o Brasil não oferecia condições para que ele pudesse desenvolver a invenção dele. Na época, não só Paris, mas a Europa, era um cenário de várias tentativas, havia muitos pioneiros, não só na França, mas também na Alemanha, na Itália, na Espanha, e efetivamente havia um ambiente muito favorável às pesquisas aeronáuticas. Mesmo nos Estados Unidos também haviam muitos pioneiros, em particular os irmãos Wright, que pesquisavam a possibilidade do voo autônomo. O motor à explosão tinha sido inventado no final do século XIX e parecia um motor que tinha uma relação peso-potência extremamente adequado para propelir aviões. Naquela época tinha mais balões e planadores. Um grande realizador na área dos planadores foi Lilienthal, na Alemanha, que fez muitos experimentos e descobriu uma série de coisas a respeito do voo em si. Não só a dinâmica do voo, como a estática, permitindo que aviões se equilibrassem no espaço. E tudo isso foi descoberto por cada pioneiro dando sua contribuição. E aí foi quando o Santos Dumont surgiu, lembrando-se da dirigibilidade naval dos navios, ele criou a dirigibilidade aérea. Foi o primeiro que circundou de uma forma comandada com um dirigível em 1901, a Torre Eiffel. De modo que os trabalhos de Santos Dumont são muito conhecidos, já tem vários livros publicados a respeito, não vou me estender a isso. Mas o fato é que, em 1906, ele instalou um motor à explosão no seu avião, no 14 bis, e já tinha muita noção, através da descoberta dos outros pesquisadores, da importância do peso, da potência dos motores, e fez um avião que realmente foi reconhecido na Europa, em particular, e muito comemorado na França, no seu primeiro voo, em 1906. Evidentemente, com o sucesso da Santos Dumont, embora as comunicações daquela época não são nada equivalentes ao que nós temos hoje, mas isso despertou o entusiasmo de muitos brasileiros de construir aviões. E foi assim que, em 1910, até um francês aqui no Brasil criou o primeiro avião projetado, criado e fabricado no Brasil na forma de protótipo. Vários outros protótipos foram construídos ainda na década dos 10 até os 20, muito perturbado pela guerra de 1914 a 1919. Posteriormente, a partir de 1920, outros pioneiros surgiram. 1930 foi uma década extremamente rica, de muitos pioneiros, inclusive o pessoal da Força Aérea do Exército, a aeronáutica não existia na época, foi criada em 1941. E, novamente, em 1941, a partir da criação do Ministério da Aeronáutica, começaram a surgir umas iniciativas que também foram obstadas pela guerra de 1939 a 1945, a Segunda Guerra Mundial. Mas a Segunda Guerra Mundial foi claramente um marco diferenciado na história da construção aeronáutica que, de certa forma, influenciou o Brasil. Acho que todos concordam que os americanos fizeram a maior revolução industrial do mundo moderno, transformando indústrias civis para a produção de produtos militares, inclusive aviões.
E foi pouquinho antes da Segunda Guerra Mundial que foi criado o famoso DC-3, que afinal, depois do término da Segunda Guerra, dominou intensamente o tráfego aéreo mundial. E muitas tentativas surgiram nesse espaço de tempo. Foi aí que, ao final da Segunda Guerra Mundial, vários talentos da Europa, que estava completamente destroçada em função da guerra, se deslocaram para os Estados Unidos e deu partida a uma florescente indústria aeronáutica que levaram os Estados Unidos, essas indústrias aeronáuticas, levaram os Estados Unidos à liderança mundial de produção de aviões. A repercussão no Brasil foi que o Brasil também queria fabricar aviões, e a FAB tomou a peito várias iniciativas, trazendo fabricação sob licença dos Estados Unidos de alguns aviões, o Fairchild, em alguns aviões europeus. Enfim, houve uma atividade bastante grande, mas não decolava. A nossa indústria não decolava, quer por problemas de mercado, quer por problemas de crença. A Segunda Guerra Mundial criou para nós um problema que nós temos até hoje, né, que, pelo menos no meu ponto de vista pessoal, colocou os brasileiros acreditando mais nos produtos estrangeiros do que nos produtos nacionais. De modo que qualquer investimento por pioneiros nessa época não florescia. Exceto alguns, em particular um aqui em São Paulo, da Companhia Aeronáutica Paulista, sob o comando do jornalista Cis Chateaubriand, que acabou criando o Paulistinha, que foi um marco na produção brasileira. Mais de 1.000 Paulistinhas foram fabricados entre a produção da Companhia Aeronáutica Paulista, que foi criada pelo Cis Chateaubriand e com outros participantes. E, posteriormente, pela Neiva, que aperfeiçoou Paulistinha e acabou dominando, foi o avião que realmente dominou o treinamento de pilotos civis através dos aeroclubes, que se expandiram bastante depois da Segunda Guerra Mundial. Mas aí houve uma linha realmente de rompimento em relação ao passado, quando o brigadeiro Casimiro Montenegro Filho, da Aeronáutica, ele era coronel nessa época, em 1945, 46, ele disse uma expressão que mudou o cenário da indústria aeronáutica. Ele disse que o Brasil somente fabricaria aviões se fabricasse antes engenheiros e técnicos. Quer dizer, dizendo, não, sem os recursos humanos necessários de engenharia, de tudo que fosse necessário, não haveria possibilidade de desenvolver a indústria. E foi então que ele lutou bastante e, em 1950, conseguiu que a FAB criasse o ITA. E com a criação do ITA, um novo cenário surgiu. A partir da formação da primeira turma do ITA, em 1954, muitos ITAnos começaram a empreender na direção de fabricação de aviões no Brasil. Mas uma coisa curiosa entre, eu diria, entre 1954 e mais tarde mesmo, na década dos 60, o que nós notávamos era que o avião no Brasil, pelo menos dos empreendedores brasileiros, tinha mais uma característica de fabricar um protótipo, de ter um avião voando, dizendo, eu realizei um avião, as notícias de jornais eram mais ou menos comuns, dizer, Brasil já fabrica aviões, então apresentava um protótipo e coisa dessa natureza. E isso foi caminhando ao longo da década dos 50. Várias companhias foram criadas por inspiração desses ITAnos. Eu poderia dizer vários em São José, como a Aerotec, posteriormente a Neiva, que se estabeleceu em São José dos Campos. No Rio tinha a Vitec, surgiu no Rio Grande do Sul a Aerotec, a Aeromote, e assim por diante. Vários pioneiros e de engenheiros do ITA começaram a fabricar aviões, mas sempre na ideia dos brasileiros, de um modo geral, que prevalece sob certa forma até hoje, de ter um grande receio de saltar para o mercado internacional. Então, fabricava, acreditando no potencial do mercado interno brasileiro, sempre pensavam em produzir um avião
dentro das nossas fronteiras. E esses empreendimentos, alguns vingaram, a Neiva é um belo exemplo nessa direção. Depois, na fabricação do Paulistinha, fez o Regente foi comprado, inclusive, pela FAB, foram vendidos alguns para o setor privado. Posteriormente, a FAB contratou a Neiva para fazer o Universal, que foi um avião de treinamento que acabou na academia. E a Neiva liderou esse processo, eu diria, a partir de 55, 56, e foi até 64, 65, quando, em 1965, já estavam lançando até outros tipos de avião. E nesse cenário todo, aí surgiu realmente o nosso grupo em particular, que eu tive a oportunidade de liderar, e lá no Departamento de Aeronaves, do antigo Instituto de Pesquisas e Desenvolvimento, do Centro Técnico Aeroespacial, que foi criado pelo Montenegro como instituição de pesquisa ao lado do ITA, foi quando realmente nós resolvemos colocar um profissionalismo e uma dimensão bem diferente em relação ao passado. Estudando tudo isso que rapidamente procurei resumir aqui, nós chegamos à conclusão que tinha um denominador comum que a nossa indústria aeronáutica não decolava. E esse denominador comum era que o pessoal se preocupava imensamente na tecnologia do avião, em produzir avião, que é absolutamente necessário, sem dúvida nenhuma, mas falhavam no marketing e vendas. E nós sabemos perfeitamente que nenhum empreendimento prospera sem marketing ou sem vendas. Mesmo ainda hoje, a gente nota que muitos pioneiros estão fazendo projetos de aviões e coisas dessa natureza, mas a preocupação por marketing e vendas é uma preocupação menor. E isso parece que faz parte de uma cultura brasileira, porque se nós olharmos a própria história do Santos Dumont e dos irmãos Wright, Santos Dumont doou a invenção dele para o mundo. Os irmãos Wright venderam. Quer dizer, foi um diferencial bastante grande. E foi aí, entrando por esse caminho, que nós dissemos, ok, vamos ter que fazer, se nós vamos fazer um avião, vamos fazer um avião que esteja no mercado, que possa vender, não só no mercado brasileiro, como no mercado externo. Isso, de um ponto, deu a dimensão da Embraer de hoje, mas, do outro lado, criou umas dificuldades enormes, porque o temor de ir para o mercado internacional ainda é verdadeiro. Se você que está agora, quem está nos ouvindo agora, que se for olhar as iniciativas de fabricação de aviões, vai notar que o aspecto venda do produto que possa preencher um nicho de mercado, que possa gerar uma demanda de compradores desconhecidos, né? Quer dizer, que não seja vender para a Força Aérea ou vender para uma companhia aérea ou coisa dessa natureza, ainda, em grande medida, não está na cabeça das pessoas. E foi aí que nós orientamos, eu tive a oportunidade de liderar uma pequena equipe, de tentar buscar um avião que pudesse preencher uma necessidade não coberta pela produção mundial. Era uma proposição considerada extraordinariamente difícil na época, porque na década de 60, a Cessna já dominava o mercado mundial da aviação leve, fabricava 7 mil aviões por ano, e nós dizíamos que, para poder nos igualarmos à Cessna, tinha que percorrer o caminho que a Cessna tinha percorrido no passado e depois ainda vencê-la na competição futura. E, evidentemente, não era uma proposição fácil, o que criou uma dificuldade muito grande no processo que nos levou até a criação da Embraer. Felizmente, nesse período, acabei conseguindo colocar uma equipe, não muito grande, mas muitos voluntários, gente que acreditava que um dia nós pudéssemos fazer aviões que pudessem vender no Brasil e no exterior. Era um sonho considerado pela maioria como absolutamente fora de sentido. Quer dizer, nós não dizendo, jamais vai se conseguir uma coisa dessa natureza. Mas nós persistimos e, durante bastante tempo, ficamos atrás de um avião que pudesse ser fabricado, onde
fôssemos pouco incomodados pela concorrência. Porque nós sabemos que o Brasil, notoriamente, é um país difícil para se investir em qualquer coisa. Nós não temos capitais de risco, os nossos bancos trabalham de dinheiro para fazer dinheiro, não dinheiro para fazer valor, como acontece no mundo todo. Quer dizer, o Brasil tem certos defeitos estruturais que permanecem até hoje, que nos leva a essa condição de um país grande, enorme, do ponto de vista natural, geográfico, e, no entanto, pequeno do ponto de vista, vamos dizer, econômico, financeiro, e não fazendo os produtos, como o avião, que é um produto absolutamente essencial ao Brasil. Eu sempre insisto que eu não sei ir a Manaus sem ser de avião. Então, isso, muitas localidades estão, sofrem esse tipo de problema. As nossas linhas aéreas não chegam a mais do que 120 cidades num país que tem 5.500 municípios. Portanto, nós vemos que mesmo agora, em 2014, 2015, nós temos uma aviação muito menor do que o país precisa. Justamente por causa desses conceitos de problemas estruturais. Mas o fato é que, depois de muita pesquisa, nós conseguimos descobrir, quase que por acidente, que havia um espaço para aviação regional. E esse espaço para aviação regional, ninguém acreditava. Os grandes fabricantes mundiais, empolgados com a entrada do jato em serviço a partir da década dos 50, só queriam pensar nos aviões a jato de grande velocidade, que não podiam operar nos aviões pequenos, nos aeroportos pequenos, das cidades menos equipadas. E resultado, quando nós chegamos em 1965, nós descobrimos que o Brasil tinha apenas 45 cidades atendidas pelo transporte aéreo. O que era além de ser ridículo, né? Quer dizer, uma coisa que nos chocou quando nós descobrimos esse dado, através do antigo Departamento de Aviação Civil, que respondia à Força Aérea, nós ficamos pasmos de ver uma coisa dessa natureza e começamos a verificar no mundo se isso ocorria em outros países do mundo. Sim, e ocorria intensamente nos Estados Unidos. Eu não tenho a estatística, mas cerca de 2.500 cidades americanas deixaram de ter transporte aéreo quando o jato entrou em serviço. E não tinha ninguém que acreditasse que pudesse fazer um avião pequeno que oferecesse custos operacionais e pudesse competir em preço de passagem com os aviões grandes. Porque, no fundo, é contrário ao que os usuários, de uma geral, aceitam, é mais caro operar um avião pequeno por passageiro do que num avião grande. É claro que o custo total é menor, mas dividido pelo número de passageiros dava sempre um resultado maior. Mas nós acreditamos nisso. E foi muito bom acreditar nisso, porque foi aí que nós resolvemos criar um avião pequeno, robusto, que contribuísse para o transporte aéreo não abandonar as pequenas cidades e talvez até retornar. Porque no passado, até 1957, 58, nós tínhamos mais de 300 cidades atendidas por transporte aéreo. E esse declínio foi justamente a obra do jato, que ganhou a preferência dos passageiros e tudo isso. E foi com essa estratégia básica de criar uma espécie de transporte aéreo regional que não existia no mundo, é que nós lançamos a Embraer, e a Embraer teve sucesso porque ocupou um mercado que ninguém acreditava. Era engraçado que, quando nós recebíamos críticas do exterior, que sempre tem muito mais repercussão no Brasil do que as críticas nacionais, o pessoal dizia, vocês vão quebrar a cara, porque isso não vai funcionar. E nós ficávamos muito contentes com isso, porque quando chegava para nós a notícia que nós, de algum fabricante estrangeiro que não acreditava, a gente dizia, bom, esse cara não vai ser competidor. Ele não acredita no projeto. E foi aí por esse nicho que a Embraer entrou. Hoje, nós somos o terceiro maior fabricante de aviões comerciais do mundo. Quer dizer, mostrando efetivamente que o trabalho de engenharia tem que ser acompanhado por estudos de mercado, de vendas, e todas essas iniciativas, quando você chega a conversar com as pessoas que estão produzindo avião, quando você começa a perguntar para quem você vai vender, normalmente a pessoa já começa a gaguejar.
muito diferente dos Estados Unidos, que eles lá fazem coisa realmente para vender e vender para o mundo. De modo que, brevemente, tudo isso que eu coloquei aqui, está num livro que eu escrevi, que tem 628 páginas, quer dizer, fiz uma ginástica aqui para fazer um resumo, mas eu tenho a impressão que esse resumo ajuda de uma boa maneira todos que tiveram aqui a oportunidade de ver esse vídeo, que nós temos que colocar dimensões adicionais simplesmente ao fato de projetar, criar um avião que voa, fabricar um protótipo, coisa dessa natureza. O passo seguinte é onde nós temos falhado, não só no, na área aeronáutica, como em outros setores da economia brasileira. Essa aeronave que o senhor fala é o Bandeirante. É. Ele nasce, o senhor me corrige, mas ele nasce, os primeiros protótipos nascem no CTA e depois são desenvolvidos, passam a ser fabricados, claro, aperfeiçoados e fabricados na Embraer. Como é que se deu isso? Como é que nasce esse projeto no CTA? Bom, o projeto nasceu no CTA. Bom, deixa eu explicar um pouquinho melhor. No CTA, em 1965, quando nós fizemos essa descoberta que poderíamos trabalhar num mercado que poderia ser a origem de fabricação de um avião que pudesse ser produzido em termos competitivos, restava um problema para nós de provar que o conceito funcionava. Quer dizer, que era possível fazer um avião que respondesse aos requisitos do transporte aéreo, que são vários que são estabelecidos, não só em termos de regulamento, como em termos de operação, e diferente dos aviões que são utilizados de forma particular, de forma privada. E foi aí, nesse momento, que nós dissemos que precisávamos fazer uma prova do conceito. E realmente foi quando imaginamos um avião menor, quer dizer, robusto, e que foi a base do projeto do avião Bandeirante. E foi dado o nome do Bandeirante, o protótipo voou pela primeira vez em outubro de 1968. E durante 1969 nós nos dedicamos intensamente a que ele pudesse ser fabricado em série. E a proposição também era difícil. Quer dizer, a primeira opção, passar para uma empresa brasileira, não poderia ser fabricado no CTA. O CTA era uma instituição de pesquisa e desenvolvimento, não tinha vocação industrial. Então, nós procuramos as empresas existentes no Brasil. Nenhuma topou. Sobretudo por causa da dimensão internacional que nós colocamos, porque nós tínhamos perfeita noção, como é verdade ainda hoje, que o mercado interno brasileiro não justifica uma companhia do tamanho da Embraer. E as tecnologias envolvidas no avião exigem equipes muito grandes para atacar cada uma das tecnologias, seja na área da hidráulica, da eletricidade, da eletrônica, ar-condicionado, sei lá, tudo que você tem que colocar dentro do avião faz com que as equipes necessárias para fazer um avião na produção seriada sejam muito grandes. E isso representa custos. Isso representa a necessidade de vender muitos aviões para remunerar esses custos todos. De modo que foi aí, então, que nós começamos a tentar nos deslocar ou descolar do CTA para transferir o nosso produto para as empresas. E aí veio a segunda proposição. Já que as companhias que existiam na época não concordavam em assumir os riscos que nós colocamos, que eram absolutamente normais em qualquer país do mundo, aqui no Brasil soavam muito mais como anormais. E foi aí, então, que nós começamos a tentar criar uma empresa nova. A colocação de uma empresa nova, nós recebemos muito apoio das federações das indústrias de vários estados, mas só da Federação das Indústrias, porque os empreendedores ficaram distantes, não acreditavam que pudessem fazer com sucesso um avião de projeto nacional e que não tinha um similar no mundo. E justamente aquela vantagem competitiva que nós tínhamos descoberto que não tinha similar no mundo, que era justamente o que nós queríamos explorar. De modo que ninguém concordou. Capital estrangeiro vetado na hora. Porque nós sabíamos que teríamos que ter a propriedade da marca, a propriedade intelectual,
que isso nunca é concedido por qualquer licenciador do mundo. De modo que nós precisamos disso para ter liberdade para vender para todos os países. Portanto, capital estrangeiro, não, negativo. Resultado, ficamos sem alternativa. E aí, com um bocado de coragem, fizemos uma proposta para o governo de criar uma sociedade de economia mista nos moldes da Petrobras. O governo rejeitou na hora. O governo da época falou negativo, não é vocação do governo fazer aviões, a gente concorda com isso, mas vocês têm que buscar realmente um investidor privado. E não conseguimos esse investidor privado. E foi aí que o governo editou uma nova lei que reestruturava a sociedade de economia mista e, até por uma coincidência, nós tivemos a oportunidade de encontrar o presidente da República, que era o presidente Costa e Silva, falar com ele pessoalmente. E o presidente achou que valeria a pena dar uma chance mexendo na estratégia governamental de autorizar a criação de uma sociedade de economia mista com um funding, quer dizer, com capital inicial do governo. Isso ocorreu no final de 1969 e, a partir de 2 de janeiro de 1970, a Embraer emergiu como fabricante de avião. A FAB ajudou enormemente com uma encomenda inicial de 80 bandeirantes e depois ainda tinha uma necessidade de um avião de treinamento a jato para apoiar o novo esquadrão de defesa aérea que tinha sido criado. E esse avião a jato, nós conseguimos convencer a FAB de comprar esse avião a jato da Embraer. E foi uma operação de absoluta confiança da FAB na equipe que estava emergindo do CTA. Porque a FAB comprou mais de 200 aviões, inclusive bandeirante, mais o novo jato que acabou sendo feito sob licença italiana, e saiu daí o Chavante, de uma companhia que tinha 5 meses de idade e nunca tinha entregue um avião na vida. Quer dizer, mostrando efetivamente que o pioneirismo governamental somado com os esforços de uma empresa podem dar resultados extremamente positivos. E foi o que aconteceu. Durante o período que nós usamos para fabricar os bandeirantes encomendados pela FAB, os próprios Chavantes, em associação com os italianos, criando as equipes técnicas de treinamento para produção de avião, porque realmente nós éramos muito crus na produção, embora tivéssemos alguma competência na área de projeto do avião, do bandeirante em particular. Isso tudo somado, isso deu o êxito da Embraer, criando estratégias de longo prazo que trouxe a Embraer de hoje, passando por vários solavancos, inclusive a privatização na década dos 90, que foi absolutamente essencial. E resultado, hoje nós temos uma companhia internacional competindo, ganhando e perdendo concorrências no mundo, como acontece normalmente para cada companhia. Mas o fato é que uma companhia de 20 mil empregados hoje, com um faturamento quase de 7 bilhões de dólares, exportação um bocado, mais de 90% de exportação para 87 linhas aéreas no mundo inteiro. Quer dizer, realmente mostrou que aquela ideia de que projetar um avião que pudesse encontrar um nicho de mercado, quer dizer, colocar a mercadologia e a venda como elementos fundamentais dentro de produtos que pudessem ser viáveis, que é o que acontece no mundo de um modo geral, criou um modelo de desenvolvimento, de cooperação do Estado com o setor privado, tudo isso que tem acontecido até agora. Mostrou que é uma rota vencedora que pode ser de exemplo para muitas outras empresas que nós pretendemos criar, sobretudo essas empresas de alta tecnologia que dependem de capitalização muito elevada. Agora, no rastro da Embraer, diversas outras indústrias, seja claro, aeronaves ou lógico, de componentes, apareceram. É, porque no fundo a fabricação de aviões é uma espécie de montagem.
Muita gente aqui no Brasil, no processo de crítica em relação à estratégia da Embraer, diz, mas a Embraer não fabrica motores. Bom, motor, eu não conheço nenhuma fábrica de avião que fabrica motores. Mas aqui no Brasil, sempre, quando se trata do empreendimento brasileiro, parece que o brasileiro se especializa em ver defeitos do que ver virtudes. Claro que tem defeitos, mas eu acho que nós devíamos maximizar os bons resultados, ao invés de ficar colocando obstáculos com criação de dificuldades. E aí ela abriu precedentes para que diversas outras indústrias aparecessem no país. Sim, não só isso, mas do ponto de vista educacional, por exemplo, hoje nós vemos que isso que é começado o ITA em 1950, que foi a primeira escola de engenharia aeronáutica, hoje você encontra, até no Acre, você encontra uma escola de formação de engenheiros aeronáuticos. Quer dizer, fez uma modificação bastante grande do cenário. Eu diria que não está completo ainda o cenário, né? Mas, sem dúvida nenhuma, daqui para frente, com o êxito da Embraer, tem acontecido coisas que hoje eu nem sei descrever, porque já estão acontecendo em várias áreas do Brasil inteiro, todo mundo acreditando que o Brasil pode ser um grande fabricante de aviões, e tem que ser, porque com a extensão do nosso território, o avião, evidentemente, dentro dos critérios de mobilidade do mundo moderno, se justifica integralmente. Bom, estamos pegando carona nessa resposta do senhor para encerrar. Dentro dessa realidade que o senhor enxerga hoje, quais são as perspectivas, na opinião do senhor, enquanto especialista, estudioso, para a indústria aeronáutica brasileira nos próximos anos? As perspectivas são amplas. Nós sabemos perfeitamente que a mobilidade entrou no mundo para valer. E todo mundo quer voar. O ano passado, as organizações internacionais disseram que mais de 3 bilhões de passageiros voaram o ano passado. 3 bilhões da metade da população da Terra. Quer dizer, portanto, nós podemos colocar que nós estamos numa área de mercado extremamente promissora. Agora, o que nós não podemos nos esquecer é que nós temos que também inovar em relação ao mundo. Nós vemos países como o caso da Coreia do Sul, para pegar um exemplo, a Coreia do Sul, em certos segmentos industriais, avançou extraordinariamente e ocupou o mundo. Um deles, sem dúvida nenhuma, é a eletrônica. Hoje a Samsung é a maior companhia de eletrônica do mundo. E nós temos que fazer a mesma coisa, nós temos que inovar. Então, nós temos que olhar os aviões convencionais que estão voando hoje. Existe alternativa para nós avançarmos em cima das inovações que têm que ser colocadas nos aviões? Existem. A própria Embraer tem 3.500 pessoas na área técnica e de pesquisa, de desenvolvimento de novos produtos, e está buscando aumentar o seu poder aquisitivo, competitivo com produtos inovadores que possam trazer aquilo que o passageiro deseja hoje. Flexibilidade e passagem barata. Portanto, nós temos que trabalhar claramente hoje em aviões que por custos menores. Evidentemente, tem alguns outros desafios que nós sabemos que existem. Por exemplo, velocidade. Os aviões hoje, por força do motor a jato, eles estão chegando perto. Eles voam em torno de todos 900 km por hora. Ainda não se pensou em velocidade superior. O passageiro quer velocidade superior a 900 km por hora, embora já seja uma senhora velocidade. Então, nós temos que olhar esses fatores todos, examinar tudo isso, dizer, se nós temos uma indústria competitiva, nós temos que entrar nessa direção de fazer produtos competitivos. Mas não só o avião. O avião tem componentes e equipamentos dos mais variados. E esses componentes e equipamentos estão pedindo novas soluções também. Solução, por exemplo, para pressurização. Pressurização é um item ainda caro, porque você é colocado no avião. E quem sabe possa conseguir coisa mais baixa. Já progredimos bastante em fazer um ar-condicionado com refrigeração a ar, utilizando o ar comprimido do motor para fazer a refrigeração interna do avião. Enfim.
Tem uma série de componentes, se a gente vai ainda, avança mais, alternadores, acionadores hidráulicos, sensores eletrônicos, microprocessadores, a comunicação, uma base de produção de equipamentos também para controle de tráfego aéreo, melhorar extraordinariamente o funcionamento dos aeroportos, reduzir o custo do aeroporto, reduzir essa verdadeira confusão que a gente vive. Semana passada, por exemplo, eu levei 8 horas, porque houve mau tempo em São Paulo, de vir de Brasília a São Paulo. Quer dizer, numa verdadeira confusão de tráfego aéreo com aeroporto, com meteorologia e assim por diante. De modo que há uma quantidade imensa de produtos que podem ser feitos da aeronáutica. E aproveitando essa iniciativa da Universidade de São Paulo de fazer um documentário nessa natureza, eu gostaria de deixar claro que tem uma porção de coisas sobre uma base da aeronáutica nacional que precisam ser atacadas e podem ser atacadas com inovação de brasileiros, que podem fazer emergir empresas, empregos e oportunidades para uma série de coisas que se possa fazer, e muitas vezes ficando distante até do avião. Porque, à medida que nós vamos avançando, nós vamos notando que o tráfego aéreo de Congonhas, ainda hoje, depois de um bocado de tempo de operação, só pode receber um avião a cada 2 minutos. Quer dizer, é horrível, né? É horrível esse... Como é que nós podemos fazer? Bom, a tecnologia tem resposta para isso, e nós não produzimos esses equipamentos. Quer dizer, muitas vezes se concentra no avião e se esquece dessa quantidade imensa de produtos que entram no avião e que são igualmente essenciais dos aviões e que possam dar oportunidade para que investidores possam entrar nesse campo. É claro que aí nós passamos por uma doença nacional que é complicada. Nós não temos nenhum mecanismo de capital de risco, os empreendedores em geral não conseguem dinheiro, a mentalidade do mercado financeiro brasileiro é de dinheiro para produzir mais dinheiro, não é dinheiro para produzir produtos e trazer riqueza, emprego, coisa dessa natureza. A estratégia governamental brasileira, que ocupou praticamente todos os espaços, nós não temos mais espaço para o setor privado, setor civil, de um modo geral, para opinar. Tudo resolvido por Brasília, por exemplo. Quer dizer, enfim, aí já nós vamos entrar numa outra área que não é a nossa colocação aqui, mas dizendo simplesmente que a aeronáutica, o avião, vamos dizer, é o coroamento da produção de uma série de componentes, de equipamentos, matérias-primas, sobretudo, né? As matérias-primas dos aviões com quem nós fabricamos agora são inteiramente importadas. Quer dizer, não temos produção nacional. Muitas dessas matérias-primas são matérias-primas convencionais, quer dizer, a entrada de novos materiais tem sido obstado mais porque os outros lá do exterior não estão usando, quer dizer, então está precisando realmente de dar uma boa balançada nessa roseira e dizer o seguinte: olha, nós somos tão criativos como o pessoal do lado do exterior, podemos criar aqui, mas precisamos desses sustentáculos fundamentais de capital de investimento, retorno, dinheiro a preços competitivos que possa produzir produtos que possam ser montados nos nossos aviões, sem que os nossos aviões se transformem em verdadeiras, vamos dizer, obras raras que não conseguem atravessar a fronteira por causa do preço ser extremamente elevado no mundo global que nós já estamos vivendo. Então, o senhor acha que ainda é necessário se criar uma cultura mais ampla de empreendedorismo e de inovação? Olha, essa cultura já está existindo, né? Se você for mais ao colégio, uma escola, e ver os jovens que estão lá, todos eles estão imbuídos da vontade de empreender. Mas o Brasil, como de modo geral, tudo controlado pelo governo, coloca um atrito enorme nesse pensamento. E esse pessoal, ao invés de desistir, de depois tentar muitas vezes, tem que ser estimulado a continuar.
Recentemente, eu estive até na USP, na Politécnica, conversando com os alunos do quinto ano da Poli. A vontade deles de criar o seu próprio emprego, de investir, fazer qualquer coisa, é notável. Quer dizer, absolutamente, eu diria, entusiasmante até. Mas eles são obstados por um país amarrado em regras do passado que tem que, sei lá, parece que tem que recusado acreditar que a globalização também passa por aqui. Como resultado, a gente vê, nós somos invadidos por produtos do mundo inteiro e não temos produtos brasileiros no mundo. Quer dizer, essa dicotomia, vamos dizer, essa distância de uma coisa da outra, uma coisa que me machuca muito, porque quando eu comecei o processo da Embraer, eu liderei as equipes, inclusive, puxando o pessoal na direção de que nós podíamos fazer aviões competitivos, vender no mundo inteiro, embora poucas pessoas acreditassem. Mas eu percebi claramente que a cabeça de pensar grande num país que, infelizmente, pensa pequeno, não é fácil, não. A gente, muitas vezes, fica frustrado, coisa dessa natureza, mas, enfim, de uma forma ou de outra, eu diria, nós conseguimos, no caso específico da Embraer, como outros empreendedores no Brasil já conseguiram também, mas à custa de um sacrifício que, evidentemente, poderia ter sido aplicado noutra direção. Olhando para essa história da Embraer, lembrando que começou com um pequeno grupo de idealistas, empreendedores, inovadores, pequeno grupo que chegou aí aos 20 mil funcionários. Qual é a sensação que o senhor tem, sabendo que o senhor é parte integrante, efetiva dessa história? Agora, note que isso está por trás de qualquer companhia. Quando nós dizemos hoje que a Samsung é a maior companhia eletrônica do mundo, de um país que é metade do estado de São Paulo em termos de geografia, em termos de área, nós dizemos, como é que eles começaram? Eles não começaram pelo último degrau da escada. Tiveram também seus idealistas, só que num país que foi fertilizado por novas ideias e esse país trabalhou na direção de proporcionar todas as condições necessárias que pudesse crescer e se desenvolver. É mais ou menos como nós, quando nascemos, né? Nós nascemos e a natureza já fornece para nós direto tudo o que nós precisamos para respirar, para viver, para comer, para crescer, para se desenvolver, não é verdade? Quer dizer, o ambiente é favorável. Agora, imagine se um bebê nasce aí e encontra uma atmosfera hostil, por exemplo. Não sobrevive. O processo é exatamente o mesmo. E a natureza está nos ensinando o tempo inteiro. Quer dizer, ela tem que nós temos que ter as condições todas necessárias para poder sobreviver e crescer. Se essas condições falharem, nós também não sobrevivemos, não crescemos. Uma empresa é a mesma coisa. Quer dizer, se você tem uma ideia de fazer um investimento para crescer e desenvolver, você precisa realmente dessas condições externas que não dependem de você para crescer. E foi justamente desenvolver. Nós conseguimos dar aquele passo inicial criando esses elementos todos. Porque se também não tivesse criado esses elementos todos, nós não estaríamos aqui conversando agora. Ok, mais uma vez, muito obrigado, professor. Ajudei? Muito. E parabéns. O senhor faz parte, o senhor é parte Mas efetiva da história. Foi diferente do que os outros falaram ou não? Não, foi muito bom. Foi muito bom. Na verdade, eu acho que a entrevista do senhor vai ser o eixo e a gente vai fazer isso. Inserção da fala dos demais. Os demais ficaram muito mais naquela questão técnica, né? O senhor já deu uma visão bem mais ampla. Essencial, mas não suficiente. Não é mesmo? Uhum. Que foi justamente a nossa descoberta em 1969. Aliás, antes até foi quando nós começamos, em 1966, por aí. Quer dizer, essas ideias já estavam realmente maturadas. Nós não fizemos um avião bandeirante porque nós queríamos fazer aquele avião. O bandeirante não teve sucesso no Brasil, porque realmente ter sucesso no Brasil com tecnologia nacional ainda hoje não é fácil. Mas, sem dúvida nenhuma, ele teve sucesso no melhor mercado do mundo, que os Estados Unidos.
O americano, naquele pragmatismo dele, eles perderam o tráfego aéreo nas cidades. De repente chegou um avião brasileiro que levava, que os levava das pequenas cidades para os grandes ou para outras cidades. Eles diziam que no Brasil se dizia que o bandeirante era quente, barulhento. É verdade. O ar-condicionado não funcionava direito. Claro, ninguém sobe uma escada a partir do último degrau, né? Quer dizer, ele foi o primeiro degrau. Mas os americanos olharam para aquele avião e disseram o seguinte: ah, ele é lento, barulhento, não é pressurizado, é quente, não sei o que, mas ele leva onde eu quero. Quer dizer, olha, veja a diferença, né? Eles queriam, porque naquela época nós tínhamos aqui uma Varig que dizia que quando a gente voava, tinha caviar a bordo no avião, e voava num restaurante de primeira classe, coisa dessa natureza. O gringo não, o gringo chegou, olhou para esse avião: ah, tem tudo isso? Tem, mas ele me leva lá com segurança, eu chego lá, chega. Então, negócio fechado.